Vai ficar esquisitinha, né? Muito marcada. Aí passa a esponjinha, a pele fica maravilhosa. Vocês querem ficar bonita sem chamar muita atenção? Fecha o olho. É horrível todo mundo. Batom, blush. De novo, eu não passo pó depois que eu passo a base. Pra não ficar muito pesada a pele. Vocês são muito novas, vocês não precisam. Sempre tira o excesso. Porque se você for direto, passar começa a formar bolas, assim, placas. Tipo, marca a sombra. Então tira o excesso e vem sempre, ó, rodando a mão. Vem, tipo, girando a mão.